Download. Opa, Olá. bem-vindos. Olá, tudo bem? Opa, bem-vindos aqui. Quem fala é Paulo Giovanna. A gente é a dupla aqui que é conhecida como eu de tênis. A gente já tem grande contato com o mercado de quadrinhos, com o mercado de ilustrações. A gente trabalha já desde 2000 e, 2009, é, Giovanna? Por aí, Acho que é 2008, 2009. 2009. 2009, nós somos casados, somos uma dupla. Eu sou roteirista e ela é ilustradora. E a gente está nesse mercado há esse tempo, já vindo com aulas também, que a gente já dá online, dava presenciais. E nós estamos entrando agora na doméstica como professores. E estamos aqui fazendo essa live aqui para apresentar um pouco do nosso trabalho e também para ensinar como fazer um personagem dentro desse tempo da live, obviamente. Como a gente está num dia que é considerado o dia da Sailor Moon, Sailor Moon Day, então nós tivemos a ideia, junto com o pessoal da Doméstica, de fazer uma live com esse tema. Então, hoje, Giovanna vai criar uma personagem baseada na Usagi Tsukino. E a gente vai botando alguns elementos também do que a gente gosta. Tanto que é um desenho, o desenho que Giovanna pensou é um desenho com elementos de café que nós adoramos. Então, tem como dar uma olhadinha aqui para a Giovanna. Sim, olá. Gostaria de fazer sua apresentação também, Giovanna? Olá. Ok, pronto. Eu sou a Giovana, eu sou a desenhista da dupla, e hoje aqui na live eu vou mostrar para vocês um pouco do meu processo
no programa chamado Clip Studio Paint. É um programa profissional que eu uso já tem muitos anos já para fazer desenhos e quadrinhos. Então é isso, a gente vai, né, assim, vocês vão poder fazer perguntas para mim sobre como é o meu processo dentro desse programa, mas assim, fiquem à vontade para fazer qualquer pergunta para a gente sobre nossa carreira, sobre como eu faço desenhos e afins. Eu acho que voltando um pouquinho aqui para mim. Opa, pronto. É, voltando aqui para mim. E sobre a nossa carreira, assim. O que é que a gente já fez também? É, vocês devem ter visto aí no documento. É, caso não tenham visto e caso não conheça a gente já ganhou 3 premiações através do Silent Mangá. Nós já publicamos quadrinhos aqui no Brasil através da editora Draco, já através da editora Jambô. É, nós também hoje publicamos um quadrinho na França, que é o Hacetsu Primal Hunt. Você tem aí, Giovana, só para dar uma mostrada. Pronto, está na tela de Giovana. Aqui, esse quadrinho, ele é publicado lá na França, pela editora H2T. Roteiro meu e desenhos de Giovana. E, fora isso, a gente já está aqui no mercado, tanto de ilustrações quanto editorial, há muito tempo. Giovana já trabalhou para empresa de jogos japonesa. Para duas em específico, inclusive, que foi, porque eu não estou me lembrando agora, mas ela já fez trabalho para Pokélaba, para Kadokawa, dentro de uma empresa chamada 2D World. E, assim, a gente já participou também da iniciativa nacional chamada Animax, da qual eu era editor-chefe da Animax Quadrinhos. Enfim, a gente tem, na verdade, um currículo extenso de trabalhos. A gente dá para ficar o dia todinho, inclusive, só comentando sobre isso, se quiserem. Mas o interessante, eu acho que vai ser a questão do making, de Giovana fazendo o desenho, que vai ser interessante hoje. Fora isso, a nossa conversa, porque estamos numa live despojada, até porque nesses tempos de pandemia todos temos que ficar em casa. E acredito que vocês estão todos se cuidando, né? Nós estamos aqui com cuidado, não estamos saindo para absolutamente nada. Praticamente é o dia todinho tomando café nos nossos equipamentos e Isso. trabalhando. Trabalhando muito, inclusive. A gente está trabalhando duro no curso que a gente está preparando para vocês, diga-se de passagem. Ok, eu Isso acho aí. que é bom Acho que agora a gente pode começar aqui o processo, né? E assim, como ele falou, a gente está trabalhando duro para que o curso seja muito legal. É assim, ao mesmo tempo que ele que vai ser um curso básico, mas mesmo assim vai ter muito conteúdo assim, para vocês praticarem mesmo, certo? Então, vamos lá, vamos começar aqui a imagem o SAG. Vou falar rapidamente como eu costumo começar um desenho. E falando de forma bem crua, eu começo um desenho horrível. Eu vou fazendo traços simples. Eu já tenho mais ou menos a ideia na minha mente, mas eu estava pensando numa coisa mais casual, que seria a Serena, porque eu não consigo chamar do nome dela normal, né? E ela vai oferecer café aqui para gente. E como a gente falou, a gente gosta muito de café. E assim, em relação a brush, a coisas assim do Clip Studio, eu uso qualquer um, desde que ele seja macio, confortável. Nesse caso, eu estou usando um brush de lápis. E assim, é uma dica para quando vocês forem começar uma imagem, que vocês não levem tanto tempo assim, né? Pronto. Caso vocês já visualizem a ideia, vocês podem parar. Não, ó. Essa é a ideia que eu quero fazer. Então, você parte para mais detalhes. Aqui, porque como a gente só tem 1 hora mais ou menos de live, eu já deixei o processo um pouco mais para frente, né? Mas é basicamente isso. Eu defino a minha ideia previamente, né? Faço um esboço bem rapidinho. E daí eu vou, colocando mais detalhes, mas assim, na parte de criar, de pensar ideia, eu faço de uma forma bem solta, sabe? Sem muita preocupação com detalhes demais. Eu vou simplesmente fazendo.
E aí, gente, quando a gente chega numa etapa que você já visualizou, ao Visualizador. vivo, assim, a pessoa fica meio nervosa e tal, mas é, aí solta, assim, as coisas. Mas então, eu não coloco tantos detalhes, porque quando a gente vai fazer a linha, já vai ter mais detalhes que tinha no esboço, né? Então, eu posso agora diminuir a opacidade e prosseguir com a linha. E pronto. Eu vou escolher. Eu vou usar esse mesmo brush de lápis, só que com a finura menor. E simplesmente vou fazer. Espessura, né? Menor. Espessura. Isso. Isso. Que mangakás nos inspirou? Olha, tem muitos mangakás. Tem mangakás que vão, eu acho que desde os anos 60, 70, que você pode pegar o próprio Osamu Tezuka, a narrativa dele é maravilhosa desde esse tempo. Uma narrativa um pouco inspirada, inclusive, pelos quadrinhos Disney da época, mas também o Shotaro Shinomori, que é o criador dos Kamen Riders e do Cyborg 009. Mas hoje em dia eu acho que de mangaká, os que mais inspiram a gente são o Inio Asano, o Yoshihiro Togashi, que é o criador de Hunter vs Hunter. O Inio Asano é o criador de Osayumi Pum Pum, que Olha é só. Oyasumi Pum Pum. Aqui no Brasil saiu com o nome Boa Noite Pum Pum, porque os Isso. cenários deles são as coisas maravilhosas. Giovanna adora ler os quadrinhos dele e tentar também buscar um caminho de cenário quase fotográfico que ele faz. Deixa eu ver de outros autores. Tem o Takeshi Obata, que é o desenhista do Death Note. Mas não só pelo Death Note, outros trabalhos como Bakuman e tudo mais, ele tem um arte final maravilhosa e um desenho também igualmente bonito. Enfim, de mangakás tem muitos, mas não são só mangakás que inspiram a gente, para falar a verdade. A gente é muito inspirado, por exemplo, em fotografia por causa de filmes como os filmes do Quentin Tarantino, que faz fotografias maravilhosas, ou também de questão de iluminação, que tem de cinema e tal. Então, tem assim, a gente tem muita referência de mangaká, mas a gente tem também bastante referência de outras fontes, como de cinema, de videoclipes. Eu acho que veio uma pergunta de uma outra fonte, né? Onde, como publicar minhas ilustrações? Pronto, para publicar, o ideal seriam sites que a gente chama, não sei se mais alguém chama assim, mas a gente chama de redes sociais ativas. Por que a gente considera que são redes sociais ativas? São redes sociais que elas geram dados analíticos para você, elas geram seguidores que vão atrás da sua arte e que podem se comunicar com você para que possam elogiar o seu trabalho, para que possam pedir um trabalho para você. Entre as redes sociais ativas hoje, eu acho que as principais são DeviantArt, Pixiv, o Artstreet do Madbang, que inclusive eu recomendo muito para quem faz mangá, porque grande parte dos concursos que se abrem hoje em dia, eles abrem no Madbang também. Mas assim, isso não é dizendo que vocês só podem usar essas. Também é recomendado que vocês usem redes sociais normais para divulgar o trabalho de vocês. Porque, em termos de janela, quanto mais vitrine, melhor. Então, você tem um Facebook como página, é interessante. Tem um Instagram também. Enfim, tem uma miríade de artes de redes sociais que vocês podem usar para divulgar o trabalho de vocês. Agora, sempre assim, claro, se você esteja usando o Facebook ou algum outro tipo assim, não ficar tentando empurrar para o pessoal a sua arte. Quando você faz uma arte legal, o pessoal vai automaticamente atrás de vocês. Então, o ideal é que você publique, se você quer mais visibilidade, publique em redes sociais ativas.
Como é que tá o trabalho? Só um comentário que eu queria fazer, né? Que eu tô fazendo aqui a linha. E como eu realmente quero que a gente termine esse desenho aqui, que vocês vejam esse desenho ainda nessa live, eu já adiantei um pouco mais. Mas se vocês estiverem notando, ó, eu tô fazendo uma linha com poucos detalhes. Eu costumo pensar mais na linha de fora, assim, do personagem, para quando a gente colocar cores nela, as cores elas ficarem mais evidentes. Então, eu vou aqui prosseguindo. Paulo pode continuar falando, se ele quiser, se ele. Pronto, só vendo se tem mais alguma pergunta aqui. Fiquem à vontade, inclusive, para fazer perguntas, pessoal. A gente está aqui para hoje para conversar, principalmente. Giovana está fazendo esse desenho, mas a gente vai conversar bastante. Um detalhe curioso, porque essa personagem é o Sai Tsukino, né? O Sai Tsukino, aqui no Brasil, quando o desenho passou pela primeira vez na manchete, ela foi chamada de Serena. Foi uma questão de tradução mesmo. Inclusive, eu tenho um amigo que pode falar bastante disso, que é o Sérgio Peixoto, que foi editor da revista Animax. E tipo assim, era interessante, porque eles vinham, se faziam uma adaptação, né, para o público brasileiro e para nomes que a gente identificasse fácil, porque o Sag, quase ninguém na época ia conseguir se identificar com a personagem com um nome tão estranho. Hoje a gente poderia usar esse nome tranquilamente no anime, mas isso daí foi uma jogada, acredito eu, inteligente naquela época. Outra coisa interessante é que, porque, se eu não me engano, ontem mesmo saiu uma matéria dizendo que vai sair um novo anime da Sailor Moon. Mais um, né? Mais Já um, teve eu um acho que é o recente. Sailor Moon Eterno, eu acho, eu não me lembro de direito. Pronto, tem uma pergunta aqui do Ricardo Melo. Salve, você vai falar sobre roteiro para quadrinhos em breve? Queria te ouvir sobre. Abraços para vocês. Sim. A gente pode falar de roteiro para quadrinhos, sim. Lembrando que existe uma diferença quando a gente fala da narrativa ocidental e da narrativa oriental. Perceba que eu disse oriental, não disse japonesa. Por quê? Porque, enquanto na nossa narrativa ocidental a gente utiliza a estrutura de três atos, que significa início, meio e fim, na narrativa oriental, que é asiática que provém da China, a gente utiliza uma estrutura que lá no Japão eles chamam de Kishotenketsu. Eu fiz questão de separar esses quatro termos. Por quê? Porque o Kishotenketsu, cada um é uma etapa. E é uma estrutura que, se a gente fosse comparar com uma de três atos, ela teria quatro atos. Mas quais são esses quatro atos? Ki, a introdução, a apresentação dos personagens; Sho, ação crescente; Ten, reviravolta e, normalmente, o momento núcleo da história; e Ketsu, que seria a finalização da obra. Então, essa diferença de estrutura, que ela não é só uma diferença estrutural para quadrinhos ou para roteiros de quadrinhos, mas ela é uma diferença estrutural até na própria forma de falar do japonês ou de construir textos, isso faz uma diferença danada na narrativa deles. Isso é uma coisa que, inclusive, para nós ocidentais não é tão óbvia, e que mesmo a gente que já faz quadrinho lá para aquele mercado ainda estuda bastante. Mas, tipo assim, talvez o que você queira saber sobre o roteiro para quadrinhos seja algum assunto mais assim: ah, mas como é que vocês preparam o roteiro e tudo mais? Por incrível que pareça, primeiro eu desenvolvo a ideia porque me é mais natural escrever numa estrutura de três atos. E depois eu tento aplicar a minha ideia dentro desse conceito do Kishotenketsu. Isso não é tão simples, varia de história para história, mas é algo que, pelo menos para mim, é mais confortável. Mas, assim, fique à vontade, qualquer coisa, para me dizer assim qual seria o elemento mesmo de roteiro que você gostaria de saber melhor. Aí, só falando uma coisinha aqui, né, Paulo, sobre o processo, que tá diferente agora. O que foi que eu fiz? Eu coloquei uma cor base para a personagem toda, né? Que vai ser a área
das cores totais. Daí eu crio uma layer nova. E agora sim, eu vou fazer uma separação para cada elemento. Por exemplo, eu vou separar agora para o cabelo, vou separar para a blusa, vou separar para a saia. E vocês devem estar achando esquisito, porque eu estou pintando de vermelho marrom aqui, sendo que o cabelo dela é louro. Mas calma, eu estou usando cores fortes agora, que é para poder ficar fácil visualizar essas cores, né? Para depois eu mudar elas para as cores desejadas. Então, eu estou fazendo isso, basicamente. Conforme eu vou avançando, vocês vão entender assim melhor, né? Na prática. Teve uma pergunta aqui. Mangá favorito? O meu, Hunter vs Hunter. E você, Joana? Acho que também, né? É, Hunter vs Hunter. Qualquer coisa do Togashi, se o Togashi disser oi, eu digo amém. Aquele cara é um gênio pra mim. Realmente acho muito complicado dizer qual é o mangá favorito, porque tem tantos, né? Tem. Pergunta pra você, Giovanni. É muito difícil, peraí. Ah, se eu uso o Illustrator para desenhar, não, eu não uso ele. Eu praticamente hoje eu só uso o Clip Studio e uso o Procreate no iPad. Somente esses. Você não usa quase nada da Adobe. Quem usa ainda algum programa da Adobe sou eu, que é o Photoshop. Mas é para fazer outras coisas, né? Uhum. É, normalmente é para questão de ajustes, de imagem, para diagramação. Colocar texto. É. Só coisas assim. Que não são praticamente desenhar, né? São outras. Isso. Pronto. Talvez, inclusive, o nosso curso que vamos iniciar com a doméstica seja um recomendado para você, Charles. Por quê? Porque o nosso curso de agora vai ser o de criação de personagem. Ele é o que a gente considera o conceito inicial para se aprender a desenhar, pelo menos assim, na nossa estrutura didática. Então, talvez seja o curso ideal para você começar. E sim, é possível você aprender a desenhar, vai depender de dois elementos. Primeiro, da dedicação. Segundo, da sua capacidade de aplicar o que for aprendido em aula. Assim, quem tiver acesso ao nosso curso vai ver que o nosso curso ele utiliza de um método comparativo que qualquer pessoa é capaz de entender. Qualquer pessoa é capaz de entender para desenhar e tudo mais. E assim, eu digo que qualquer pessoa, ao menos que tenha uma incapacidade total, que é espacial, cerebral, porque existem alguns casos como esse, como eu, por exemplo, que não consigo botar fazer uma reta numa régua. É verdade, gente, eu não Sim, isso consigo. é verdade. Eu sofri muito quando eu fazia engenharia no curso de desenho de máquinas, porque era um curso totalmente técnico que não precisava de praticamente nenhum conhecimento de desenho, e mesmo assim eu errava o desenho. Então, assim, ao menos que você tenha esse tipo de problema, muito dificilmente você não vai conseguir melhorar seu desenho. Agora, quanto eu vou melhorar meu desenho? Lá, e o ritmo é diferente de pessoa para pessoa. Tem pessoas que conseguem compreender mais rápido alguns conceitos, e não só compreender, mas aplicar mais rápido esses conceitos, enquanto outras elas têm uma dificuldade maior. Mesmo que entendam o conceito, não conseguem aplicar diretamente, precisam de várias tentativas e erro. Mas quase tudo na vida é tentativa e erro. Então, sim, se você fizer o curso, se você entender os elementos de composição, você vai conseguir desenhar personagens com volume, com movimento, com roupas, com tudo. A mesa digitalizadora que Giovanna está usando agora é uma Ruion de 22 polegadas. A gente, na verdade, está esperando chegar uma nova, que é uma Ruion de 24 polegadas. É uma mesa muito boa. Ela não é a melhor no mercado hoje em dia, porque foi lançados inclusive alguns produtos novos, outros produtos da XP Pen, da Wacom e tal. Mas esse daqui é o
produto que a gente usa hoje em dia. Anteriormente, ela usava uma Cintiq 27, mas essa daí deu defeito e para consertar só mandando para fora do Brasil. Não vale o custo. Morreu, ela morreu. Simplesmente ela morreu. Eu fui usar e ela apagou completamente. Gente, ela era muito grande, ela era assim, ó. Era gigantesca. Meu Deus. E aí você perde aquilo ali. Tristeza, tristeza. Olha, Luiz, eu não sei como responder essa pergunta, porque hoje a gente trabalha com commissions por hora. Então é o seguinte, se o cliente pagou uma hora, a Giovana vai entregar um desenho de uma hora. Então não existe isso de fazer a tempo a mais para a gente. Mas isso daí eu acho que vai depender do cliente e do trabalho que você está entregando. Se o trabalho que você está entregando foi insatisfatório, vale a pena ficar mais um pouquinho para dar uma caprichada. Pronto, agora finalmente eu cheguei aqui na hora de trocar cores, né? Aí eu faço o seguinte. Eu vou na layer, por exemplo, eu vou até voltar aqui. Eu vim na layer do cabelo. Aí tem uma ferramentazinha aqui. Eu acho que dá pra ver aí, talvez. É um quadradinho xadrez aqui. Que você bloqueia os pixels transparentes. Quando você clica, você bloqueia tais pixels. E aí você só risca dentro dessa área pintada, né? Aí eu, né, faço isso. Pego a cor aqui na minha paleta de cores que eu já defini antes. Assim, se vocês têm dúvidas, assim, ah, eu não sei que cor escolher, eu já passei 5 horas só desenhando e agora eu tenho que pintar, e agora? Então, a minha dica é, defina antes a sua paleta de cores. Então, aqui eu já tinha definido uma paleta de cores, com cores mortinhas, suaves, quase monocromáticas, assim. Eu quero que o meu resultado final seja já isso, certo? Já pensado antes. E como eu gosto, assim, não é gosto. Quando você trabalha com cores muito pouco saturadas, é legal que você tenha um realce de uma cor. Então, eu vou jogar o realce aqui no resultado final para a cor do café e para os olhos dela. Então, quando você olhar para o desenho, você vai olhar bem para os olhos e para o café que ela está servindo assim. Fala, Paulo. Não ia falar nada demais não agora. Ah, ok. Aí, pronto. Agora que eu bloqueei os pixels transparentes, eu vou simplesmente trocar as cores baseado na paleta que eu coloquei aqui. Pronto, a pergunta aqui de Vitor, amigo nosso aqui, grande stream aí de Runeterra. Oi, Vitor. Existe alguma limitação geográfica hoje em relação aos trabalhos? É importante morar em algum grande centro para entrar no mercado de ilustração e quadrinhos? Olha, hoje não existe mais o mesmo tipo de limitação que existia há algum tempo. Existia um tempo aí que a gente tem alguns artistas que a gente conhece, principalmente do comics de super-herói, que dizia que teve um tempo que eles tinham que mandar os trabalhos em carta. E, às vezes, esse trabalho era perdido. Isso, imagina você perder uma página do tamanho do A3, porque a correspondência não foi enviada corretamente, ou então porque os correios perderam. Aí lá vai você fazer de novo. Então, hoje não tem, porque com a internet está tudo muito instantâneo, a gente está na era da informação instantânea. Então, não existe mais esse problema. Hoje, inclusive, as empresas, elas te procuram, nessas redes sociais ativas, principalmente, elas te procuram seja onde você estiver. E você também pode ir atrás dessas empresas, seja onde você estiver. Deixa eu ver, porque tem uma segunda parte, né, da pergunta. Sim, é importante morar em algum grande centro para entrar no mercado de ilustração e quadrinhos. Não é importante, mas ajuda. Por quê? Vamos lá. A gente mora aqui em Natal, Rio Grande do Norte, que eu esqueci de falar no começo, desculpa. A gente mora aqui no Nordeste, em Natal, Rio Grande do Norte. E aqui
alguns materiais a gente não tem acesso. Vou dar um exemplo. Essa mesa que Giovana usa aqui, a gente tem que comprar de fora. Talvez em São Paulo a gente não tivesse esse tipo de dificuldade, porque em São Paulo tem tudo da Wacom, tem loja que vende XP Pen, então a gente poderia resolver esse tipo de problema. Mesma coisa para equipamentos de computador, para materiais tradicionais de desenho, por exemplo, Copic não vende aqui em Natal. Copic, o que é? Copic é umas canetinhas, que eu acho que alguns de vocês que trabalham com ilustração conhecem, que você faz cores maravilhosas no papel. Então, esse tipo de coisa facilita morar num grande centro. Que, mesmo aqui em Natal sendo a capital, você não tem acesso. Mas é mais nesse sentido. Ele não te prejudica, você morar num grande centro hoje, ele não te prejudica de conseguir trabalhos. Mas ele te prejudica muito no acesso a algumas dessas ferramentas. Mas mesmo assim dá, né? Dá para se virar. É, dá. Ainda. Tanto é que a gente ainda mora em Natal e a gente continua trabalhando aqui com equipamento de primeira. Amazon e outras lojas virtuais facilitaram muito o processo, mas você tem que esperar. Eu acho que meio como a gente comentou que também trabalha com Copic, sim, a gente trabalha com outras ferramentas também. Giovana, inclusive, tem as canetas Copic. Deixa eu ver se tem algum material aqui que dá para mostrar mais fácil. Pronto, ela tem aqui... Aquarela, ela tem Copic, tem inúmeras canetas de nanquim. A gente, inclusive, é bem entusiasta disso. Mas hoje... Tem algum desenho aí fácil para... Só para... Deixa eu ver se tem aqui fácil. Não, acho que tem na pasta. Deixa eu ver o que é que tem aqui. Porque tem que ver o que é que tem, porque nem tudo aqui pode mostrar, não. Pronto, tem que desenhos que ela faz no papel. Isso daqui são commissions, inclusive. Deixa eu ver aqui. É porque eu tenho que ver coisas que podem mostrar, viu, gente? Tem Porque. um portfólio. Isso, tem um portfólio aqui, eu tô pegando. Deixa eu ver. Acho. Não, aqui é no computador. Mas tem Mas mais. aqui, ó, por exemplo, é na caneta. Aqui no lápis, aqui é do computador, é da capa do nosso quadrinho para a França, as duas capas do primeiro e do segundo volume. Aqui, eu vou aproximar mais. É todo na caneta. Aqui são lápis, conceitos de lápis. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Alguns conceitos de lápis. Aqui não é bem um portfólio, viu, gente? Isso daqui eu monto só com o objetivo mesmo de guardar os desenhos dela. Comprei um bocado de coisa porque é muito fácil juntar papel quando você gosta de material tradicional. Ah, aqui Aliás, olha quem conhece aqui. Vai lá, Jovem. vocês viram que eu tô aqui, eu fiquei um certo tempo nos olhos, né? Que todo mundo sabe que os olhos do mangá são a parte mais importante, então tem que ficar bem chamativo, né, a coisa. E como eu falei antes, né? O desenho, no geral, vai ter um tom meio morto, menos no café, que vai ter uma cor mais saturada, e os olhos. Aí isso vai fazer com que você olhe para esses elementos. Então, eu vou prosseguir. Artbooks? Não, a gente Não, ainda não, a gente ainda não tem artbook publicado. não temos. Ainda não. Eu até penso em publicar, talvez, ou por iniciativa própria, ou com a editora. Isso daí é um negócio que a gente ainda está conversando com editoras, porque tem que valer a pena também. Porque, assim, a maioria dos trabalhos que nós fazemos é para fora. Então, artbook aqui no Brasil a gente não tem intenção de publicar. A gente tem mais intenção de publicar realmente fora do Brasil. E isso daí eu acho mais fácil com a editora. Talvez a gente publique um artbook, penso eu, depois que a gente terminar o quadrinho que a gente está fazendo na França. Porque aí fica mais. Acredito eu que fica melhor, porque aí a gente pode fazer um artbook orientado.
Me dê seu copo aí. Que eu encho. Peraí. Ah, sim, você já tá com água, né? Não, então pode ficar, porque. Pode deixar, eu tô tomando um pouquinho. É, gente, tem que ficar se hidratando aqui, porque. Tem bom água, gente. É, se não beberam água ainda, bebam. O método que eu estou fazendo aqui é um método bem simples, super conhecido por todos vocês, né? Quem vê anime, né? Vê a pintura dos personagens, é uma pintura chamada de cel shading. Como assim cel shading? Se você traduzir, seria sombra ou célula e sombra. Ou seja, a sombra está dentro de uma área delimitada. Então é isso que a gente, que eu estou fazendo aqui. Como é uma pintura muito simples, eu vou conseguir terminar isso aqui bem rápido. De certa forma, também isso que Giovanna comentou dessa técnica é como se fosse uma sombra em caixa. Perceba que ela faz formas geométricas para fazer a sombra. E essas formas geométricas depois você pinta com a cor mais escura ou menos saturada ou saturada, porém mais escura, dependendo da cor que ela vai botar na sombra. Porque tem aquele conceito de sombra quente e sombra fria também. Que vai depender do quê? Vai depender da luz que está batendo, se é uma luz quente ou uma luz fria. Se uma luz é quente, a sombra é fria, né, Giovanna? E se a luz é fria, a sombra é quente. Então é esse sentido. Se você botou uma luz amarelada, a sombra provável amarelada, alaranjada, é mais para o laranja ou para o vermelho, normalmente a sua sombra vai ser para o azul, para o verde. E o oposto, no caso oposto. Claro que dependendo de como você trabalha, do seu estilo, você pode dar uma variada nisso, até usar uma sombra quente com luz quente, mas a efetividade da sombra, da presença, ela se altera com isso também. Eu gosto da pintura cel shade porque é uma pintura, ela é rápida de se fazer. E se você fizer ela de forma assim, de forma eficiente, né, você chega a um resultado muito rápido. Eu acho isso lindo. E na verdade é a base de todas as outras pinturas, né? Primeiro você pinta assim, para depois poder fazer as outras pinturas. Seja aquela pintura que mais parece óleo, uma pintura realista e tudo mais, todas começam nesse conceito. E assim, caso assim, você não precisa fazer uma pintura muito elaborada logo. Você pode começar pelo cel shading, onde você vai ter toda a sua orientação de luz logo. Ou seja, você vai chegar no resultado logo para depois melhorar. Mais alguma pergunta? Essa mesa custa em torno de quantos mil RS? Olha, no próprio site da Ruion, porque eles têm um site brasileiro, só não sei se está ativo agora, você pode ver. Mas eu recomendo, se você quer ver o preço em reais final, você dá uma procurada no Amazon Internacional. Por quê? Porque no Amazon Internacional existem lojas, inclusive uma loja oficial da própria Ruion. Que envia diretamente para o Brasil e já pagando o imposto de entrada, ou seja, não passa um dia lá em Curitiba no fisco. Ela chega, já é pago o imposto e já vai para sua casa. Mas na época que a gente comprou, essa daí saiu um pouco cara, saiu 4.200. E você já deve ter se assustado, porque uma da Wacom de mesmo tamanho é 12 mil reais. Mas é por aí mesmo. Também você pode encontrar essa mesma mesa, talvez no site da Kabum, que enfim, site de alguns sites de informática estavam trabalhando com essa mesa. Eu não sei se ainda estão, mas você pode encontrar por lá. Só que o preço é um pouco mais elevado do que o do Amazon. Eu recomendo comprar no Amazon se você for pagar de vez. Agora, se for pagar parcelado, aí pode procurar. Teve uma vez que eu achei até no Magazine Luiza, para você ter uma ideia, uma mesa dessas. Incrível, né, Magazine Luiza? Você Não, não Magazine espera. Luiza agora que está pegando outros sellers, que a Magazine Luiza está fazendo o serviço de
pegar outros vendedores, né? Então, você está tendo acesso à informática de desenho. Então, vou continuando aqui as cores, né? E mantendo simples. Vocês vão ver, a gente vai chegar no resultado rapidinho. Dando tempo, a gente ainda vai brincar com alguns efeitos. E fique à vontade para perguntar mais, viu? Não, não tem problema, não. Não interrompe a gente, não. Mas que meu relógio mandando aqui caminhar. Calma, relógio. Enfim. Bom, então é isso, galera. Eu estou. Como eu estou no cabelo, né? Eu tenho que dar com as cores, com esse cel shade, um efeito de mechas também. Trabalhando sempre no mínimo, sabe? O cel shade. No cel shade você pode trabalhar com esse conceito de sombra mínima. O mínimo para você entender a volumetria daquilo que você está trabalhando. Quanto à direção da luz, eu vou seguir a direção que eu coloquei no, no, nos olhos. Nesse caso, acima à esquerda. Pergunta aqui do Isaac, né? Como é o processo de ser contratado por um editor internacional? Olha, é bem melhor do que trabalhar com as editoras daqui, isso daí com certeza. Aqui no Brasil, infelizmente, ainda é bem desvalorizado, e não acredito que no futuro próximo vá mudar essa situação. Então, quando você trabalha com editores de fora, normalmente existe tanto um profissionalismo que não existe com as editoras daqui, como uma vontade também de fazer aquele seu produto dar certo. Existe todo um apoio editorial, existe também a questão de propagandas em massa, de idas em eventos, de um contrato muito bem estabelecido e definido, com tempo e valores. E aqui, assim, se você já teve alguma experiência com o mercado editorial brasileiro, você sabe que esperar. Às vezes esperar pagamento aqui já é demais. Então, fora algumas coisas estranhas, como por exemplo, tem editora que exige que você tenha MEI, o que não deveria ser necessário, visto que o MEI é só quando você tem a intenção de ser empresa ou empresário, e isso daí nenhum editor de fora pede para a gente. Porque a gente não vai assinar nada como empresa. A gente assina como pessoa mesmo. Então, assim, o processo é bem diferente, é bem mais legal, bem mais tranquilo. Os contratos são bem melhores, mesmo que uma ou outra coisa você ainda tenha que levar à discussão, mas são coisas assim, Pequenas razoáveis. ou É, são enormes? coisas razoáveis, né? Então, é bem melhor realmente de trabalhar fora um mercado diferente, você poder trabalhar com o seu produto, principalmente porque a gente trabalha com nossa história, com nosso quadrinho. E aqui, normalmente, para trabalhar, a gente tem que fazer um projeto de outro, adaptar um projeto de outro. Então, pelo menos na condição que a gente está trabalhando, ela é muito mais confortável e muito mais divertida também. Eu estou fazendo aqui camiseta, né?
Vocês estão vendo? Eu trabalhei as sombras cel shading aqui, mas na região do busto dela, para dar uma passagem de, como se fosse um gradiente, uma passagem mais suave, eu vou fazer o seguinte. Vou escolher uma cozinha mais clara aqui, aplicar. E aí eu vou gerar uma gradação aqui, macia. Porque como essa área, ela não é reta, né? Ela tem uma curvatura. Legal que você não use o cel shade, né? Use de forma macia. Aí você pergunta, ah, quer dizer que eu posso mesclar, né, o cel shade com o soft shade? Pode sim. Sim, tem que sim. Usar técnicas para chegar no resultado que você quer. Pronto, tem uma pergunta aqui da Letícia, né? Existe alguma proporção entre a cabeça e o corpo do personagem? A cabeça dos meus nunca fica do tamanho certo. eu te entendo, Letícia. Mas sim, existe. É, se vocês procurarem documentos ou até vídeos explicando sobre isso, existe o Homem Vitruviano, de Da Vinci. Eu acho que vocês conhecem. Aquela imagem do cara pelado, com os braços abertos, com quatro pernas e quatro braços. E o que aquele desenho significa? Ele, na verdade, ele é um estudo de proporção do corpo. Entre essas medidas, você vai aprender que, por exemplo, uma distância entre dois olhos é de um olho. Você vai aprender que o tamanho vertical de uma orelha vai da sobrancelha até a ponta do nariz. Então, quando você baseia dentro de algumas proporções, porque lá, na verdade, o Da Vinci, ele cria uma unidade básica, que é o cúbito, e dessa unidade básica ele vai definindo os outros elementos. Por exemplo, ele disse que um pé são quatro palmos, um palmo e um palmo seria isso aqui. Então, tipo assim, a proporção, o legal de proporção é exatamente porque ela é lógica. Você não precisa tipo assim, abstrair muito. Você pode ir para um conceito mais objetivo. Um dos meus problemas é na finalização de traço. Na hora de encontrar o traço no outro, ele não fica legal. Vocês recomendam alguma coisa? Parece uma pergunta imbecil, mas na hora de mostrar um bom trabalho, isso não parece legal. Quer responder, Giovana? Ah, primeiro, deixa eu ver se eu entendi. Eu vou mostrar aqui na tela, certo? Que eu acho que você disse. Você falou a hora de encontrar um traço no outro seria isso aqui, ó. E o traço não bater com o outro quando você está desenhando e acaba saindo assim. Bem, se foi isso que você perguntou, assim, uma dica que eu dou, e eu uso isso desde muito tempo, isso me ajudou tanto a desenhar melhor no papel como no digital, é você não pensar em fazer um traçado muito longo. Você não vai precisar fazer isso. Porque, assim, o personagem, como a gente vê aqui, ó, ele é composto de vários traços, né? Então, você não vai precisar fazer isso aqui, ó. Epa! Deixa eu fazer na linha diferente. Você não vai precisar fazer isso aqui numa linha só. Você vai fazer várias linhas assim, ó. Elas não precisam ser muito longas. Mas, assim, você quer contornar um rosto ou então fazer a parte circular da cabeça, é como se você dividisse em várias partes. E aí você vai fazendo, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vai fazendo dessa forma. E, assim, fora isso, você vai praticando, né? Quanto mais desenho você fizer, quanto mais curvas você praticar dessa forma, você vai melhorando. Mas se ele tiver dificuldade, ele também pode usar aquela ferramenta linha, né, Giovana? A ferramenta curva do Clip Studio. Que Sim. Aí você vai ter uma linha sempre muito bem definida e que você pode fechar. Agora, assim, ele não é tão divertido quanto fazer na caneta. E você pode fazer até no mouse. Eu recomendo você treinar. Treinar, treinar todo dia. Eu, quando comecei, Foi terrível desenhar na mesinha. Mas é assim mesmo, cara. Sempre, sempre praticando. Sempre querendo superar suas dificuldades. Pergunta do Jackson. Também outro stream aí de arte.
Amigo nosso, quais os requisitos mínimos de qualificação para quem é iniciante e deseja entrar no mercado profissional, seja como ilustrador, seja como quadrinista? Os requisitos mínimos de qualificação é ser capaz de terminar trabalhos, primeiramente, porque tem muita gente que até desenha muito bem. Num tempo hábil, assim, tipo É, no assim, você tempo não vai hábil. terminar um quadrinho em um ano, é muito tempo isso. É É tempo muito tempo. demais. Você tem que ser capaz de terminar trabalhos, primeiramente. Às vezes isso é mais importante até do que ter um traço muito bonito, muito impressionante. Porque, assim, você para entrar no mercado profissional, você tem que ser capaz de cumprir prazos. Até para o. Porque mesmo que, vamos dizer, que você pega um trabalho de 10 mil reais, o que é 10 mil reais. Se esse trabalho você terminou no mesmo mês, foram 10 mil reais no mês. Mas se esse trabalho for um trabalho que você leva o ano todinho para terminar, ou seja, 12 meses, você dividiu esses 10 mil em 12 meses. Ou seja, o que é que ele rendeu para você? Ele rendeu menos de 1.000 reais por mês. Então, isso é um negócio a se ter em mente na hora que você está criando desenhos e quanto tempo você está demorando nos seus desenhos. Então sempre é bom, isso é uma dica que a gente mesmo utiliza. Todo desenho que Giovana faz, Giovana marca quanto está fazendo. Todo roteiro que eu escrevo, eu marco quanto tempo eu tô demorando nele. Inclusive para poder precificar esse tempo, porque todo tempo nosso é precificado. Uma pergunta da Penélope. Por qual motivo os olhos são tão importantes no desenho do anime? Olha, tem muitas teorias sobre isso. Inclusive, na verdade, essa coisa de anime com olhos grandes foi uma iniciativa de uma revista que era de moda no Japão. Não foi através do mangá, não. Foi através de uma revista de moda. Mas isso daí foi. A explicação mais aceitável é por causa da questão da expressão. Quando você faz olhos muito grandes, você consegue expressar melhor o que o personagem está fazendo, sentindo e tudo mais. E a gente está falando de um povo, que é o povo japonês que inventou o mangá e costuma usar esse tipo de expressão, que eles são pessoas que na sua normalidade, eles são tímidos, principalmente em relação a nós do mundo ocidental. E por causa dessa timidez, normalmente quando eles vão botar no mangá uma expressão, eles exageram um pouco, mas não é só nos olhos, é na expressão toda corporal e principalmente da face. E os olhos, eles são o melhor espelho sobre isso. É daquela velha expressão de que os olhos são o espelho da alma, então eles levam isso muito a sério. É isso mesmo, eu não tenho nem o que acrescentar. Como você define as cores que vai usar? E aí, Giovana? Vamos lá, como eu defino as cores que eu vou usar? Primeiro, eu acho que é uma coisa até meio filosófica, assim. É qual é a expressão que você quer passar, né? Que, por exemplo, se a gente sabe hoje, acho que todo mundo já meio que pesquisou, ouviu na escola, né, que cada cor tem um significado. Por exemplo, o amarelo, ele é energia, ele é sol. O vermelho, ele pode ser paixão, mas também pode ser raiva, pode ser coragem. Então, quando você está escolhendo uma paleta de cores, você está procurando passar uma mensagem com elas. Por exemplo, se eu fizesse esse mesmo desenho com cores, deixa eu ver, uma coisa totalmente diferente, com cores bem saturadas. Você pode mostrar. Eu posso, desculpe. Dá para mostrar. Tá. Então eu vou comentar primeiro por que eu escolhi essas cores, certo? Primeiro, eu adoro café. Então, quando eu estou fazendo uma imagem que o tema da imagem é café, eu procuro escolher cores que harmonizem com ele. Então, eu gosto muito de usar marrons, laranjas, só que eles não são mostrados de maneira muito viva, porque a coisa que eu quero que fique viva é o café. Eu acho que tem até um desenho aqui. Você pode mostrar, Paulo? O desenho Posso? da minha no sofá?
Que ela Da tem menina uma no sofá paleta. tem no slide. Tem Vocês no têm como slide, ver o né? da menina no sofá que tá lendo? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu mostro aqui. Deve. Não, não tem problema não. Eu consigo achar aqui o desenho. Que é o desenho que o Giovanni está se referindo. Bem, então, o que eu estou querendo chegar aí, né, é que quando você está fazendo uma imagem, você precisa de uma cor predominante ou de um tema predominante. Por exemplo, se você for fazer um desenho que é numa floresta durante a noite, né, e está acontecendo uma coisa lá meio tensa, não necessariamente a cor predominante será o verde da floresta. Você pode dar uma alterada, dar uma mexida para puxar mais para o azul. Para quê? Para ficar uma coisa mais noturna, mais sombria. E caso você queira dar uma ideia mais assim de mistério, de uma coisa dark, você pode fazer com que. Pronto, tá aí a imagem do café. Mas enfim. Caso você queira puxar para um tema mais sombrio, mais misterioso, mas sei lá, meio. É monstro, uma coisa assim, você pode puxar para o roxo. Por quê? Porque o roxo, ele vai passar essa sensação. Bom, como eu estava falando do desenho do café, ó, você nota tons de terra, né, de meio que pastel, laranja, uma coisa meio mortinha, mas que ao mesmo tempo eu quis passar uma calma, que a personagem está tendo um momento de descanso, ela tá lendo livros, ela bebe café. Então, a forma que você mostra essa cor predominante vai dar um efeito muito forte na imagem que você faz. É isso. Voltando aqui para o do desenho. Pronto. Tinha mais alguma pergunta? Yes. Esse Quantas nome. horas por dia vocês recomendam para estudar desenho? Oi, Genai. Enfim, quantas horas por dia é? Você quer trabalhar com isso? Isso é uma pergunta muito importante, porque tem gente que realmente só quer o desenho como lazer, e aí essas pessoas que só querem como lazer, eu não vou dar uma recomendação de horas, porque isso daí fica a critério da pessoa, do quanto ela se sente bem desenhando. Agora, se você quer realmente entrar no mercado de trabalho, você vai ter que passar tanto tempo quanto você trabalha, quanto você passaria num trabalho, ou seja, de 6 a 8 horas por dia, durante 5 dias na semana, pelo menos. Para realmente você chegar num nível de trabalho. Lembre que tem. Você pode dizer, mas qual é o seu exagero? Não, não é um exagero. Lembre que quem está no mercado de trabalho está trabalhando com isso, ou seja, está desenhando de 6 a 8 horas por dia durante 5 dias da semana, pelo menos. Então, assim, quer trabalhar com desenho? Então, dê uma rotina de trabalho para o seu treino. Ai. É isso aí, gente. Tem que estudar bastante. Existe alguma dica para autoavaliação da qualidade do nosso trabalho? Tem. Lembra das redes sociais ativas que eu comentei com vocês? Pois é. Desculpe. É muito artista. É Paulo, impressionante. Opa. olha o aviso. Ok. Pronto, terminando só essa pergunta, muito artista impressionante já está lá. E é só vocês seguirem eles. E você tem que comparar o seu trabalho dizendo: eu sou melhor do que ele hoje? Eu sou no nível dele? Só com essa comparação simples, se você se compara todo dia e vê e tenta alcançar aquele nível, já vai fazer com que você se torne um artista melhor. Então, você tem que se avaliar baseando nesse tipo de artista. Pessoal, a gente tá aqui. Opa! Opa!
Será que parou? Pode continuar. Opa, é porque parecia que tinha parado. É, a gente já está aqui, na verdade, no final do processo. Está chegando a hora de parar, na verdade, o live. Eu espero que o live tenha sido bom para vocês. Eu espero que tenha ajudado em alguma coisa. E eu espero todos vocês. Ah, é porque, gente, a gente tá no live aqui a primeira vez. Parece que parou só no Instagram. Ah, Mas a gente entendi. continua aqui no Ah, YouTube. foi no Instagram. Ah, entendi. Falha Desculpa, técnica. desculpa. Foi falha técnica. Desculpa. Pensei que tinha chegado a hora. Desculpem. Acontece. Isso daí é a primeira vez nesse live, a gente ainda está se acostumando aqui. Enfim, então ainda temos tempo para responder mais perguntas. Se tiverem mais perguntas, podem continuar. A gente ainda não saiu, viu? Desculpa. Enfim. Quando Bom, vai e eu chegando mais. estou aqui, eu estou fazendo uma latte arte no café, né? Estou tentando também puxar o tema para a lua, né? Já que é Sailor Moon. Latte art é onde eu me estresso mais quando tento fazer café, porque eu ainda não consigo acertar. Estou treinando. Latte arte é muito difícil, É meu muito Deus. difícil. Talvez um dia fique fácil, mas ainda está difícil. Aí Paulo disse para mim, ah, mas você desenha, vai que é mais fácil para você, mas não é não, é Foi totalmente não. diferente. E acho que todo mundo aqui gosta de café também? Acredito que sim, né? A gente aqui é viciado. Eu sei que o Vitor, que fez a pergunta aqui, não gosta, não. Pedro, assim, a gente não começou trabalhando com isso, não. Eu sei que é difícil, eu sei que é uma coisa de arranjar tempo, mas, assim, quando a gente trabalhava em outros ofícios, Giovana era concursada pública, eu trabalhava na universidade, a gente praticamente só dormia de 3, 4 horas da manhã, isso para acordar de 6. Então, assim, não era confortável. O começo ele não é confortável mesmo, não. Assim, o meu comentário quanto a esse, assim, que profissão você quer seguir? Porque quando eu trabalhava no escritório 8 horas por dia, eu não queria trabalhar ali. Então, todo o tempo que eu tinha livre, inclusive lá, que eu dava uma fugidinha para desenhar no banheiro, gente, sim, eu fazia isso. É, era sempre pensando, caramba, como é que eu vou ficar melhor para eu sair disso, para ir para onde eu quero? Então, todo o meu tempo livre era baseado nisso. Ah, eu quero desenhar. Então, como que eu vou trabalhar com desenho? Eu tenho que ficar melhor. Então, assim, mas também eu não larguei a minha fonte de renda para ir desenhar logo. Não, eu fui trabalhando uma coisa paralela com a outra. Quando eu finalmente ganhei o mesmo dinheiro para cima com desenho, aí eu larguei o meu trabalho e aí sim, não. Hoje eu sou apenas desenhista. Mas eu entendo, eu entendo. Quando a gente está nessa fase ainda de conseguir fazer essa mudança, não é tão simples mesmo, não. É uma coisa complicada e tem a cobrança, às vezes, dos pais, tem a cobrança da sociedade. Não é tão simples, não. Sim. Mas toda batalha assim, na vida é assim. E realmente você tem que dar um jeito de arranjar um tempo. Lembre que não é todo mundo que consegue. Exatamente porque entre um dos motivos que faz com que muita gente não consiga é porque tem que manter uma rotina complicada. Eu não vou dizer que é mais tipo assim, claro que isso daí, se a pessoa for comprometida, é mais fácil para quem pode só se concentrar nisso. Mas tem caminho. Tem jeito. E enquanto isso, eu estou bem perto de finalizar o desenho. Assim, como eu comentei antes, eu acho maravilhoso você aprender a usar o cel shade, né? Porque você, ó, aqui, em menos de 1 hora a gente já está finalizando um desenho.
Claro que dependendo do seu cliente, né, do desenho que você está fazendo, você vai ficar mais tempo nele. E de quantas horas você tem disponível para trabalhar nele? Exatamente. Aí você vai poder deixar ele cada vez mais detalhado. Eu só vou jogar uma outra referência na lua. Aí eu vou ter que sombrear aqui também, porque já que é um desenho na camiseta, não é uma coisa fora, né? Você tem que sombrear do mesmo jeito que você fez para a camiseta. E assim, não estou fazendo nada diferente, sabe, do começo. Eu crio uma nova layer, coloco a cor, eu bloqueio os pixels transparentes e aí, pá, jogo a sombra, acabou. Assim, não é sempre que você vai conseguir fazer tão rápido, né? Quando eu comecei a treinar essa técnica para fazer uma imagem dessa, né, Paulo? Eu demorava 3 horas, 4 horas para chegar Seis nesse, horas. 6 horas para chegar num desenho assim de um personagem. Era muito complicado, mas prática, só vai praticando e vai chegando. E para finalizar aqui a personagem, eu vou aplicar alguns efeitos por cima da linha, vou criar uma layer por cima da linha. Assim, que é óbvio, né? Bom, pronto, por exemplo, eu vou fazer um efeito aqui no café. Vai ficar por cima da linha. Para quê? Para dar um efeito maior de espuma de leite. Aí eu vou tirar. Eu tô simplesmente colocando branco em cima. Isso daí, se vocês ouviram um miado, foi a gata, viu? Cadê ela? Tava aí fora, mas não sabe se entra. Só pediu Será que para ela abrir a veio? porta. Só pediu para abrir a porta. Vamos ver. Hoje ela tá comportada. Fazer um café com leite assim, bem convidativo, né? Eu derramando. Depois daqui eu vou tomar café. Com certeza. Vem, mulher. Ó, a gata tá aqui chamando. Ela só chama pra uma coisa, pra dormir ou pra botar comida. Para finalizar aqui o nosso cel shade, né? Vocês viram que eu coloquei basicamente cor base e cor de sombra, né? Agora a gente vai aplicar umas cores de luz. Cadê ela? Pega ela. Ela tá aqui fora. Ela não tá entrando porque não quer. Vem, Acura. Vem. A gata tá só com vontade de chatear mesmo. É engraçado, nessas, né? Luzes que Giovanna tá usando, percebeu que Giovanna não tá usando branco, apesar de parecer que ela tá usando. Ela tá usando uma cor muito próxima do branco. Você pode explicar por quê, Giovanna? Quando você está fazendo um desenho colorido, principalmente, não é legal que você. Peraí, eu perdi a camada aqui. Achei. Não é legal que você use o preto total ou o branco total. Por quê? Porque na hora que você quiser dar algum efeito com o preto total ou com o branco total, ninguém vai ver, porque você já usou várias vezes no desenho o branco total e o preto total. Então, o ideal é que você trabalhe com cores que se aproximam desse conceito, em relação às cores que você vai usar. Ou seja, uma linha, na verdade, com marrom escuro ou com um verde escuro, e uma luz com amarelo claro ou azul claro. Vamos fechar aqui com um efeito na linha.
É assim, é uma coisa rápida, assim, até pelo tempo do live, só para mostrar para vocês que vocês podem fazer muita coisa numa coisa simples. O que é que eu vou fazer aqui? Eu vou duplicar a layer da linha, aí eu vou travar os pixels transparentes, de novo isso, né? Aí eu vou pintar a linha de um vermelho escuro, o baixo. Agora a gente tem duas layers de linha, uma em cima e uma embaixo. Eu tô pintando a layer de baixo. Já ficou meio vermelhinho a impressão. O que é que você vai fazer? Desbloquear os pixels transparentes e aí jogar um blur, Gaussian blur, na linha de baixo. Oxe, peraí, eu fiz uma coisa errada aqui. Fiz, eu cliquei a linha errada, gente. É só, Sacanagem. ainda bem que tem Ctrl Z. É, tem layer separada, tem tudo. Pronto, a gente vai fazer aqui. Pronto. Vamos fazer. Finalizar esse desenho. Pronto. Ó, vocês viram que tem, deu um efeitozinho na linha. E não fica só aquela linha normal, né? Dá um pequeno efeito nela. Bom, tem uma última pergunta aqui, né, do Marcos da Silva Beleza. Souza. Última pergunta. Vocês começaram copiando. Eu copiei muito Mark Bagley, Mike Deodato, John Byrne. Quais foram suas referências, Giovanna? Estou aqui desenhando e escutando vocês. Ah, que legal que você está desenhando. É isso aí. Bem, é, a gente realmente também começou copiando muito, até porque você não vai aprender simplesmente desenhar do nada, né? Você vai ver quem já sabe fazer e tentar conseguir copiando. Mas as minhas referências, né, desde sempre são Takeshi Obata, O Great, também gosto muito do Asano Inio. Acho que a gente já respondeu, né? A gente já A respondeu. gente comentou sobre isso A gente deu um rapidamente. comentário no início, mas é assim. São os mesmos caras. É, fora algumas influências que vêm e vão também, né? Eu sempre estou vendo quem está produzindo e quando eu vejo uma pessoa que eu gosto muito, eu sigo, eu tento puxar algo dela para mim, né? Eu tento sempre aprender com novas influências. Pronto. Ok, pessoal, agora é de verdade. Agora realmente a gente chegou no momento que vamos ter que sair. Giovana está só terminando aqui, mas já estamos saindo, viu? E eu espero que realmente que vocês tenham gostado dessa nossa live, né? Dessa pequena live que nós fizemos. Acho que é melhor você virar um pouquinho a câmera, Giovana, que Eu vou. Peraí. só um pouquinho. É só girar para o seu lado. Isso, isso. É, como a gente comentou, o nosso curso ele está em produção. Nós estamos aqui definindo os últimos pontos para iniciar o curso da doméstica Isso aí. e esperamos que todos vocês estejam nesse curso também. Claro, é que esperamos que vocês queiram desenhar mais, que vocês queiram participar, desse mercado que cresce cada vez mais. Graças às energias, a Deus, a Alá, seja qual for a sua crença, esse mercado cresce. Apesar de que não cresce do jeito que a gente quer dentro do Brasil, mas ele existe, e existe principalmente para fora do Brasil. Então, e ele abarca muita gente. Então, se esforcem, façam o curso com a gente, e a gente espera vocês no curso. Enfim, eu acho que todos gostaram, espero que sim. Eu também espero que sim. Enfim. Assim, Paulo falou de Deus, Alá, energias, eu também. Falta um, né, Paulo? Internet. Ainda bem que usa Internet, ainda bem internet que para a existe a gente internet. dividir aqui a É, dividir as live, fazer várias experiências. coisas. Então é isso, gente. É, nós estamos encerrando agora. Até mais. Até uma Até próxima. mais. Valeu, tchau. Tchau. A ideia é como algo muito frágil. Se me fue la hebra.
I'm going to show you some examples. This is what we've got behind me. ¿Qué más preguntas tengo por aquí? ¿Cómo descubriste que lo tuve?